Vai lá. Chupa esse HS, Lauro, noob. Tem outro, vai rezar. Ui, toma! Nossa! Dói, dói! Vai, essa, tá tendo mini orgasmo ali. Mano, costa em cima! Aí, beleza. Ah, viado. Mano, na hora que tu pulou, o cara descarregou a VPR e errou em tu tudinho, mano. Tu não viu o cara. Eu? O Simba. Costa! Ele tá vindo com a Glock. Só eu parar de gravar que essa bosta eu mito. Desceu um, hein? Olha, eu puxei o outro. Microcast. Aí. Costa. Peguei costa. Ah, mano, ah, mas. GG. Costa? Esse. Não, não, esquerda, esquerda. Lá, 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 do outro lado, aqui, do outro lado. Será que é onde esse mapa, hein, velho? Qual lugar do mundo? Concluímos a rodada. Equipe inimiga eliminada. Ih, já explodi. Errou. Prepare a bomba. Errou. Nossa. Início da rodada. Vamos bomba dois. Adquirida. Quatro, quatro. É horrível matar uma faca sem a luva de faca. Não. Eu vou pegar a costa. É a luva de faca. Luva de corpo a corpo. Eu já tenho medo aqui. Ah, dedão filha da puta. Essa porra é fofa, né? Ah, como bomba. Fofa enfiar, usa o grupo deles agora. Obrigado. Se cobre aqui, velho. Cobre aqui, velho. Cobri o banho. Matou esse cara. Winter, dá colete. Segura aí. Gostou, gostou, moral. Tem mais, hein? Vai lá. Chupa esse HS, Lauro, noob. Tem outro, vai rezar. Nossa! Dói, dói, dói. Tá tendo mini orgasmo ali. Mano, que foi? Costa em cima. Aí, beleza. Ah, viado. Mano, na hora que tu pulou, o cara descarregou a VPR e errou em tu tudinho, mano. Tu não viu o cara. Eu? O Simba. Costa! Que cagada, mano. Casa acima, casa acima, um médico, engenheiro, casa acima. Sobe lá. Qual o cara? Qual o cara? Tchau. Preciso de um médico. Tá aqui pra novo, velho. Pensei que eu fosse morrer, valeu. Ei, Wendy, sai daí, velho. Tem um cara lá em cima. Nossa. Olha lá. O Simba. A Maria, mano. A Maria. Oi. Simba. Olha o ping do Lawaud. Tchau, filho. É, ele atirou na minha. A bala passou meio que do lado e depois você morreu, velho. Sabe o que eu me pergunto? Por que essa banda que explode? Ela tem que ter blindado essa porra? O quê? Prepare. Mas planta embaixo da banha, ela não explode. Por que será? Bom, agora. Início agora. Da bomba adquirida. Bora. E a van é palmas. Ainda bem que eu dei uma olhada que eu travei. Tem atrás do caminhão, do carro aí. Tem dentro do bomba aí. Tem sniper? Não. Enche. Puta, né? Nossa, ainda. Dá reza aqui, que é o médico. Quem vai te dar reza? O médico nosso não é médico, é puxador encapetado, ó. Dá reza. Vende costa, tá de costa. Ah, tancou, como ele tinha. Peguei o médico. Agora pode ressar dois já, hein? Tem um lá em cima. Bomba derrubada. Ah, lagarto em pé. Bomba adquirida. Chupa essa HS de novo, Laura. Calma aí. Esse aqui é o Dalton. Fica parado, obrigado. Deixa eu te ajudar. Sério, mais um aqui, velho. É o que tem? É um velho. Essa? Calma aí, tá? Não vai carregar, não. Carrega, tem que ter restado. Era o viadinho ali. Acusando. Ele restaram lá em cima, foi?
Tá com a gente, tá com a gente. Aí vale. Poxa, mal. Nós vamos terminar ou nós vamos plantar essa porra? Planta aí, cara. Planta aí, cara. Demora muito de novo, cara. Bomba plantada. Só sniper que tá vindo, já mataram o resto. Pô, essa S50 só dá pra mudar o tri, né? É. Tá aqui. Deu uma dome pulse aqui, cara. Aí. Vencemos a rodada. Equipe inimiga eliminada. Tem que pegar meus assistentes. Prepare a bomba. É lixo. Início da rodada. Bomba adquirida. Vamos ver. Cara, não gostava bem, não, velho. Eu nunca vi isso hoje, velho. Eu retei um treinado na minha janela, velho. Está 10-5. Cara, foi. Vou lá vigiar pra me dar Rex. Cadê? Matheus, até aqueles que os caras que viram pra fora, pra os caras se arrepender, velho. Winter, tem um cara que vai correr atrás de mim. Chega ele. Tem um deitado aí. Boa, moleque. Tem um rapaz. Cruz na cara. Nossa. Cuidado, tem um sniper. Vai, Felipe, lixo. Não clicou? Vai, Felipe. Quando morre na escada, morre bugado. Vai sair lá dentro, lá, pô. Vai ser gostoso. Ixi, olha o sniper ali. Vencemos a rodada. Ah, qual é, velho? Deixa eu matar o 0-3. Que bosta. Plante a bomba. Nossa, o deu até 10. Início da rodada, querida. Chocolate, então. Tem 3 snipers a gente, é não, né? Esperando que aí, ô fiado. Sniper lá em cima, lá, ó. Olha isso! Ah, filho da puta! Ah, ele te matou, mas ele virou em mim, o Matheus. Foi mal. Ah, caralho, foi que eu não. Não. Ai, caralho, tava as costas. Bomba plantada. Eu tenho frio aqui. Porta tem, velho. Eita, eita. Que bosta. Boa, hein? Ai, tem mais. O sniper tem no caminhão. E tem trilho, tem trilho. Ah, tem trilho. Tudo trilho, sim. Cadê esse filme? Ai, véi, era na cara esse também. Pô, ô, Felipe, Felipe. Só tô ficando em último. Até o Knight, que tá 1/4, tá na minha frente. Eu quero saber por quê. Eu sou médico, já recei, já dei vida, já. Nossa, tem que morrer. Perdemos a rodada. O inimigo desarmou a bomba. Defenda os locais de instalação da bomba. Isso é um inútil. Vamos lá. Início da rodada. Mas eu dei um HS maravilhoso, você não deu. Mas onde dá, né? Era um grande dado, pô. Tome. Olha lá, ó. Eita, que mentira, velho! Tá bom, vou jogar hoje não, velho. Tô muito. Nossa, o médico campeão, mano. Gostou do Game of Thrones aqui, galerinha. Poxa, bom tomei, jogo pra vocês. Não tomei dano nenhum, velho. Que mentira. Ah, essa Maria aí, velho. Eles dão tudo no trilho, velho. No trilho tem bastante. Não, costa, Felipe. Costa, Felipe. Pô, Felipe. Quero saber que seus esforços estão bons. Puta que eu pariu, corre, puta merda, vou morrer, velho. Puta que eu pariu. Olha o símbolo de esperar. Ah não, velho. Que é isso? Errando esses tiros peixe. Ai, não. Calma, não tô seguindo Jesus já. Vem, vai ficar negativo. Trilho, vai, tio. Bomba plantada. No trilho. Olha o perfurante, puxou. Olha no reto. Olha o show, com medo de rushar e morrer. Vai dar um res lá na frente. Vai esquerda. Esquerda, tio. Aí, vai sair daí. Ó, passou. Passou. Pra dois. Perdeu. Segura o combo, tio. Calma aí. Já era, cara. Ah, você quer que dois mate 5? Quer dizer, pode ser. Quatro. Parece um milagre. Não, que milagre. Faz free kill aí nos caras e vai embora. Precisa matar um. Vou matar dois pra passar de mim. É pra desarmar um. Sim, vai sim, objetivo. Matei. Tá mutado. Sai por cima. É a Glock, Jules. Tem em cima. Eita.
10 gramas. Carregando. Nossa. Tá, isso aí vai explodir? Puta, vai explodir. Mas... perdemos a rodada. Eu quero ver o mal. Bomba detonada. Defenda os locais de instalação da bomba. Bora, show, subir. Início da rodada. Até aí. Fica aí na 1, eu vou lá pra 2. Se quiser ir pra 2, eu fico na 1. E aí na 1. Avisa rápido, galera, pra vocês verem. É 1 mesmo, velho. É 1. Nossa. Ei, tem. A bomba tá aqui, ó. Os caras são suicidas, mano. Os caras pegam a bomba e puxam num lugar nada a ver. A bomba tá aqui, velho. Eu acho uma merda. Eu prefiro ir por baixo. Tem cima ali no... O engenheiro tá no último. Mentira, velho. Equipe inimiga eliminada. Missão cumprida. O cara, o médico dele lá tancou, puxei a faca, deu uma patada na mão. Defenda os locais de instalação da bomba. Início da rodada. Foi mal, cara. É dois, hein, galera. É dois? Não tem ninguém. É dois, já vi. Eita, cuzão! Eu vou pegar pro lado e vai pegar. Engenho em cima. Ah, tudo em cima. Tudo em cima tem. Essa lá, eu subi. Lá no patizinho. Lançando granada! Não, não foi isso, velho. Cuida. Puta, velho. Sai. Deslizante. Tá ali em cima. Tem quatro. O Enge. Dois. Um Enge tá em cima. Os dois tá em cima, quer dizer, os dois atiram em mim. Calma aí, caralho. Felipe, essa aí é o que? Era disso que eu preciso. Calma, um viado. Eu sou só um viado. Você é só um viado? Como assim, mano? Aí, vai logo, viado. Qual é que eu morro por causa do Felipe? É, fica dando a cara aí pro pessoal. É você morrer, do viado. O Pedro tem que morrer. Ó, oh, o negócio pra matar os caras é assim, ó, seguiu. Equipe eliminada. Eu tava armando o meu. Viado, o negócio pra matar os noob é o seguinte. Pô, nem eu entregando os kills pros caras, eles ganham, meu Deus. Pô, nem gratis, mas Macrory. Eu nem saí na foto, nem mereci. Amiga, eu sei de uma coisa. Eu sei que eu dei um HS, um pouco do trovão.